Fala aí pessoal, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos aí a mais um vídeo no canal, começando mais um Diário de Obra, né amor? É isso aí, mais um vídeo aí pra vocês. Exato, mais um vlogão aí, Diário de Obra, na correria aí, a gente comprando alguns produtos aí pra nossa obra lá, começando cedo o dia, né amor? É isso aí. Hoje a gente tá correndo atrás, pessoal, de impermeabilizante, né? A gente vai comprar aí uma argamassa flexível, né? É uma argamassa polimérica que fala, né? Que é da marca Vedax Top. A gente vai aplicar, como vocês viram no vídeo anterior, a gente está aplicando nos banheiros lá. Então a gente está colocando, antes do revestimento, a gente quis, né? Nós optamos aí por colocar uma camada de impermeabilizante para ficar mais garantido, né amor? Ficar 100% Sim. Não ter problema aí com... Pra não ter possíveis. Problemas futuros, assim, mesmo não tendo, a gente não correr o risco de ter problema, né? Mas pra garantir o serviço mesmo, e a gente até já, como a gente mostrou no vídeo anterior, a gente já fez uma parte, mas acabou faltando, né? Sim. Então a gente tá vendo pra comprar mais, e também a gente vai ver a questão do impermeabilizante da parte externa da casa, né? Do Exato. Muro, pra ver o que é o mais apropriado. É. Essa questão aí, igual a Amanda comentou, do muro, né, pessoal, a empresa que a gente compra aqui na cidade, eles têm um técnico, né, que vai até o local e verifica aí as condições, o que é necessário para aquele tipo ali de aplicação. No caso nosso ali, não tem muito erro. Chegando na obra, a gente vai até mostrar para vocês. Isso. Mas a gente tem uma noção, a gente tem uma ideia, né, é bom aí realmente o pessoal da área, o técnico, né, que conhece a fundo mesmo aí toda essa questão aí de impermeabilizante, né? Para eles irem e falar, ó, que você tem que colocar a manta asfáltica, é melhor, que você coloca só essa argamassa polimérica, que já é suficiente. Isso, então a gente saber. Só quer esperar essa visita dele aí pra gente ter essa certeza, né, amor? Sim, para colocar o produto adequado, né? Exato. Nem pra mais, nem pra menos. Ser o produto ideal para essa parte. É, aí daqui a pouco a gente vai chegar na obra lá, vou mostrar para vocês qual que é a paredona. Mas aquela paredona lateral que a gente já mostrou em alguns vídeos. E a gente fica com um pouco de receio porque vai ter casa do lado ali, então... Mas eu acredito que, na minha opinião, vamos ver se eu vou estar certo. Assim que o técnico for lá, depois a gente faz um vídeo e a gente confirma para vocês. Eu acho que só essa argamassa flexível já vai ser suficiente pra gente colocar lá e... Sim, porque a gente não tem um aterro lá, né? O terreno ele é de certa forma plano, né? Tanto da parte de cima e na parte de baixo ele vai dar um pouco mais baixo. Mas não é um terreno que tem aterro, então quanto a isso não teria tanto problema. Mas mesmo assim também a gente quer garantir e deixar tudo certinho para não correr risco de ter nenhum problema futuro. Porque esse muro que nós estamos comentando, pessoal, ele é... Onde é o corredor principal que vai para os quartos. Então você imagina se acontece problema no corredor. Então não pode acontecer em lugar nenhum, muito menos no corredor, que é o lugar que vai estar passando gente ali. É. A gente acredita que não vai ter problema. Lá é um solo bem seco, não tem histórico nenhum de umidade, nenhuma casa lá. As casas estão fazendo para cima, o pessoal está fazendo uma encostada na outra, sem ter que estar subindo uma casa junto com a outra. No caso nosso ali, a gente está fazendo a nossa primeira, então a gente vai se garantir. É bom por isso, né amor? Mas acredito que não tem erro não, mas vamos só seguir essa linhagem que a gente está seguindo desde o começo, que é para ficar tudo certinho, com qualidade, 100%, né amor? É isso aí, então a gente vai mostrando aí para vocês os próximos passos. Então eu tô aqui, pessoal, nessa loja, umidade zero, acredito que quem é da região aí conheça, uma loja muito bacana aí, que vende os produtos legais aí. A maioria dos impermeabilizantes da casa a gente comprou aqui, né amor? Comprou deles aí. Então, tem várias marcas, tem vários modelos, vários lugares que vendem, mas aqui eles são especializados nisso, então é ótimo por causa disso, né? E é bom que eles explicam certinho o que é cada impermeabilizante, para o que é, Exato. Né? Para cada função, porque tem isso também. Tem essa ainda. Tem várias opções e cada um é para um tipo de serviço. Cada um para uma aplicação específica, né, Mar? Isso. Então, fechou, pessoal. Eu vou ali buscar, daqui a pouco eu já volto aí mostrando para vocês qual é, né, Mar? É isso aí. Então, partiu. Bora lá. Bom, então tá aqui, pessoal, as três caixas, ó. Vedax Top, impermeabilizante. Esse aqui ele rende até 6 metros quadrados, ó. Ele rende bastante. Caixinha pesadinha, rapaz. Uma baixada no cara aqui. Mas é isso aí, deixa eu colocar a cascata aqui agora. A gente tem que falar com vocês aí sobre a cascata, né, amor? A gente não contou pra eles, né? Problemas com a nossa cascata, pessoal. Que pena. A gente vai contar pra vocês aí, a gente vai mostrar num vídeo aí o porquê desse problema. Então, bora.
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. Bom pessoal, então já estamos aqui na obra. Chegamos aqui, já deixei as caixas ali, ó. A Amanda tá ali gravando os stories. Só nos stories aí, amor. Tá. Segue lá, né, amor? Casa mais casa. Segue lá, arroba casa mais casa. Pra vocês acompanharem aí também em tempo real a obra. Então tá aqui a caixa, ó. Duas caixas. Vou mostrar pra vocês aqui o lugar que eu falei. Que a gente tá na dúvida, né? Que o profissional vai vir pra ver se vai ser preciso ou não. Que nós mostramos pra vocês aí no vídeo. Eu até comentei antes aí no comecinho do vídeo, pessoal. Que é esse paredão lateral aqui, ó. Aqui o que acontece, o terreno de cima ele tá um pouco mais alto do que o nosso. Porém, a gente não sabe se vai dar, ó, igual tá aqui, ó, tá vendo? Pra vocês terem uma ideia, ó, que a pessoa desceu. Então aqui tá mais alta a casa. Então teoricamente a casa vai ficar mais alta. Essa casa aqui. Então a pessoa vai encostar aqui. Daqui, vamos supor que essa altura vai ficar essa casa aqui, vai dar o aterro. Então em relação a nossa preocupação seria justamente esse aterro de jogar a terra em cima da nossa parede. Porém a nossa casa está mais alta. Então pode ser que não. Se der um aterro aqui da casa de cima, vai ser pouca coisa, pessoal. Então a gente está na dúvida se a gente coloca aqui a manta asfáltica, 1 metro, ou só a mesma argamassa. Aqui no baldrama a gente já mostrou pra vocês que a gente impermeabilizou, ó. Aqui tá pronto. Então seria daqui pra cima. Porque vamos supor que a gente coloque a manta aqui. A manta ela tem que sair do começo da lajota aqui, ó, pra cima. Porque senão eu mato o efeito do impermeabilizante do baldrame. Não tem como. Então tem que sair daqui pra cima. Qualquer um que seja. Seja o argamassa flexível que a gente comprou ali, o FedEx Top. Ou seja, a manta asfáltica. Aí essas duas paredonas aqui, das duas laterais. E a de baixo lá, já não tem essa preocupação, porque a de baixo ela é mais baixa, né? A casa de baixo ela vai ficar mais baixa do que o nível da nossa. Então a de baixo só o argamassa flexível que a gente comprou ali já é suficiente. Esse lado aqui não tem necessidade. Só o FedEx Top mesmo. Vou mostrar pra vocês aqui numa casa, pra vocês entenderem na prática como que fica. Como que o pessoal costuma passar aqui. Não tem erro, não. Que é a mesma coisa que a gente vai fazer aqui desse lado, né? Olha como que fica, pessoal. Dá pra ver certinho no vídeo a diferença de textura de parede, ó. Então, daqui a parede não tá... Aqui ela tá impermeável só com o Vedaprem, né? Que a gente passa... O Vedalite e tal. A gente passa na parte da pintura. Que a gente vai selar toda a casa já e impermeabilizar as paredes laterais aí. E daqui pra baixo, normalmente o pessoal utiliza aí a manta. Essa argamassa polimérica. Que é essa do Vedax aí. Olha como que fica, ó. Dá pra ver bem a textura, mais grossa. Que deixa aí impermeabilizada, né? Vai ficar bom. Ficando show de bola. Limpar o terreno aqui, tirar esses restos de tábua, de madeira. Acumula coisa pra caramba. Olha isso aqui. Muita coisa, né, gente? Sabe vocês ali dentro como que tá? Como que tá ficando algumas coisas aqui. O pessoal tá fazendo revestimento lá do banheiro, lá do fundo. Tá ficando bom. Mostrar pra vocês aqui, ó. Olha, tá ficando show de bola. Aqui já tá impermeabilizado também. Começou aí o revestimento. Tá ficando top. Então, geral aqui dentro agora. Começou aqui o banheiro que a gente impermeabilizou também, ó. Acho que eu já mostrei até no outro vídeo, né? Vocês já acompanharam aí. Só falta a gente finalizar aqui e finalizar os outros banheiros lá também. Aí já
termina essa parte aí do da impermeabilização. Hoje a gente vai fazer um vídeo também falando para vocês do rejunte que a gente vai escolher aí, falando qual que a gente vai utilizar e tudo mais. Lá em cima também a gente mostrou para vocês como ficou, né, o revestimento. Agora, pessoal, depois a gente vai fazer um vídeo aí explicando para vocês aí referente a cascata, né? A gente teve que fazer um vídeo explicando certinho o porquê, né? O problema aí que a gente teve na nossa cascata da piscina. É um problema, mas a gente já solucionou, né? Agora que não tem mais nada, pessoal, de atualização. É isso, agora a gente vai aplicar os produtos aí e dar continuidade aí pra gente manter essa linha aí da qualidade que a gente sempre frisa, né? A gente gosta de fazer bem feitinho. Às vezes a pessoa fala, nossa, mas pra que impermeabilizar, sendo que não é apartamento e tal? Mas é mais pra ficar 100% garantido, a gente não ter problema nenhum. Aí manter essa linha que a gente, esse padrão, né, de qualidade. Aí a gente vai evitar problema aí, vai ficar tudo 100%. Aí a gente vai atualizando vocês, pessoal, a gente vai mostrando aí o andamento aí do revestimento, né? Você gosta de acompanhar esse tipo de conteúdo, né? Se inscreva aí no canal para você ficar por dentro. A gente tá aí na reta final da nossa casa, tem muita coisa pela frente, a parte do acabamento, né? Mas tem bastante conteúdo, se você se identificar, se inscreva aí. Se você gostou desse vídeo também, deixa o like, é muito importante, ajuda muito o nosso canal. E a gente vai ficando por aqui. Espero vocês aí pro próximo vídeo, pessoal. Esperando vocês, hein? Até mais. Tchau. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden, I don't look at anything the same way.